Você que estava com a gente desde sábado, muito obrigada pela sua audiência, pela sua companhia, pela sua energia aqui, né, Vaguinho? Oh. Mais um dia, o quarto. Você pode ver que esses quatro foi a maratona do Furacão 2000, né, nesse especial Carna Funk, muita coisa pra vocês. Vocês podem continuar assistindo esses programas, tá? No YouTube, vou estar salvo pra vocês, tô até mais magrinho, de tanto que eu pulei, de tanto que eu pensei. É, a gente tá um pouquinho cansado, você aguentaria mais quatro dias? Mais 20. Então, mais 20. Mais 20, abaixa só um pouquinho. Depois ia descansar dois e volto mais 20. Ai, 20 dias de carnaval, eu não sei. Eu acho que nem a Ivete Sangalo aguenta, gente, porque é muito tempo de folia. Mas você pode continuar, tá? Se acabar aqui o programa, tu continua aí, porque os outros estão gravados. Se por acaso você perdeu algum dia de folia da Furacão 2000, tá tudo aqui no YouTube, não fica triste. Você pode acessar a qualquer hora, em qualquer lugar. Quero agradecer o nosso patrocinador Leonov, que esteve com a gente todos os dias também aqui, tá bom? Essa é a vodka maravilhosa, que não pesa no seu bolso. As ices também, que são deliciosas. Bombou no carnaval, hein? Muita a galera coisa. Consumiu muito. Então, muito obrigada a você que consumiu, você que foi lá no mercado, você que foi na Cabeludo Embalagens comprar a sua Leonov. Valeu pela moral. Tá aí a ice, se você ainda não conseguiu experimentar, gente. Leonov é pro ano todo, tá? Todos os feriados, todas as estações, experimente, você vai amar. Telecal, nossa internet que não cai, também com a gente nesse último dia. E como eu disse, já Cabeludo Embalagens, então já vamos aquecer. Hoje o programa promete? Hoje o programa promete. Vamos fazer uma misturada de tudo que tocou em todos esses dias, vamos tocar nos dias de hoje. E muito fervinho pra galera. Vamos relembrar muita coisa também aqui no programa Furacão 2000, especial Carnaval Funk. Isso aí. Então tá preparada? Tá preparado? Aumente o volume, vamos dançar! É Furacão! Brasil. Número 1 do Brasil.
se não der pau vai comer. Lá no Baiana, mulher de branco, levo pra índio, colar esquisito. Índio viu presente mais bonito, índio não quer colar, índio quer arrepito. Número 1 do Brasil. Índio quer arrepito, se não der pau vai, vai comer, vai, vai. Caramba, hoje no baile da Fura vai começar a ousadia de verdade. 2000. Entra no clima, pô. Ela trava tudo na ponta, ela quica, ela ponta, ela quica, ela ponta, ela quica, ela trava tudo. Boa, canto 2000, número 1 do Brasil. Ela tá tipo as maravilhas. Número 1 do Brasil. Hoje ela vai destravar. Ela abre tudo na ponta, ela quica, ela abre tudo na ponta. Ela abre tudo na ponta, ela quica, ela abre tudo. Abre tudo, abre tudo, abre tudo. Tá aqui para as maravilhas. Falou ousadia e falou em festa. É aqui no baile mesmo. Vem pra treta, vai pra treta, vem pra treta. Número 1 do Brasil. Hoje aqui no baile tem gostosa demais. 2000. Hoje aqui no baile tem gostosa demais. E aí, concorrência? Sai da frente que o comboio da Furacão tá passando. 2000. A número 1 do Brasil. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de caosada, a porrada come. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de caosada, a porrada come. As mina aqui da área no baile se revela. Não importa o que eu faço, que a moda é minha. Essa mina recalcada não arruma um namorado. Não mexe com o meu, não sou de mandar recado. Fala mal de mim na roda dos amigos. Que coisa garota, eu tô virada. Se entrar no meu caminho, vai ficar perdida. Porra, tá molhada, se mete na tua vida. Não adianta, não tem vergonha na cara. Fala mal de mim, mas é bem machucada. Escuta o papo da Beyoncé. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de calçada, a porrada come. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de calçada, a porrada come. Come. Leque, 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 leque. Mas também combina com tudo, né? Eu acho que o importante é se mexer. Deve estar que nem lembra daquele programa que fazia o... Fazia assim, né? Você pode dançar de qualquer jeito. Aqui no nosso clima, ó, a gente aceita qualquer pessoa, sem ser dançarino. Dançarino também pode chegar, pode dançar, pode se jogar, pode ficar parado também, só tomando um drink, Leonoff, que tá tudo certo. Aqui é você quem manda. Esse é o Carnafunk da Furacão 2000, em homenagem a tudo que a Furacão 2000 exala. Olha aqui, gente, eu tô de coração, porque essa é a mensagem que nós queremos passar. O carnaval tá acabando, né? Hoje é o último dia, mas a paz tem que ficar, o amor tem que ficar, e é isso, porque carnaval são só 4 dias, o ano todo tem muita coisa. Então, se você não cultivar isso aqui, a gente já vive tão mal, né? A gente já vive com tantos problemas, né? A gente passou por uma pandemia mundial aí, 2 anos de muita relação, perdendo vidas, perdendo pessoas importantes. Agora essa guerra que tá rolando lá na Ucrânia, na Rússia, é uma loucura
E a gente só quer isso, ó. Paz. Paz e amor. A gente só quer isso e é o funk trazendo isso pra você na sua casa. Essa alegria, essa união, essa diversão. E aqui a música não pode parar. Qual é a música que você quer ouvir? Deixa aqui nos comentários, deixa no Instagram também e segue a gente lá, é @furacão2000, @furacão2000 também no TikTok. E vamos de música, vamos dançar, porque é carnaval, galera, vamos aproveitar! É furacão! Já tá cheio de mulher e só tem mulher. 2000. Então eu vou largar minha casa e vou morar no cabaré. Eu vou largar minha casa e vou morar no cabaré. Lá eu fico à vontade, rodeado de mulher. Lá eu fico à vontade, rodeado de mulher. Cabaré, vem pro cabaré. Número 1 do Brasil. Porque eu sou safado e disse ela sabia. Agora me perturba de noite e noite em dia. Não me contente com uma, nem com duas, nem com três. Eu tenho que ter uma mulher pra cada dia do mês. Vem com MC Duzinho assim, ó. Assim, ó. Assim. Eu vou largar minha casa e vou morar no cabaré. Eu vou largar minha casa e vou morar no cabaré. Lá eu fico à vontade. Número 1 do Brasil. Lá eu fico à vontade, rodeado de mulher. Vem pro cabaré, vem pro cabaré. Vem pro cabaré, vem pro cabaré. Número 1 do Brasil. Furacão 2000. Número 1 do Brasil. Se você fosse sincera, Aurora. 2000. Se fosse sincera, oh, Aurora, veja só que bom que era, oh, Aurora, um lindo apartamento com poder elevador e ar refrigerado para os dias de calor. Número 1 do Brasil. Você seria agora. Se você fosse sincera, oh, Aurora, au, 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 veja só que bom que era, oh, Aurora. Mas se você fosse sincera, oh, Aurora, número 1 do Brasil. Que era, oh, Furacão 2000. Com poder elevador e ar refrigerado para os dias de calor. Madame, antes do nome, você teria agora. Oh, oh, Aurora. Se você fosse sincera, oh, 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 número 1 do Brasil. Furacão 2000. Número 1 do Brasil. Se você fosse sincera, oh, Aurora, veja só que bom que era, oh,
número 1 do Brasil. Número 1 do Brasil. Huracão 2000. Essa aqui é pro papai. Vem pro baile da Furacão e se acabar. Furacão 2000, número 1 do Brasil. Papai chegou, o papai chegou. Número 1 do Brasil. Furacão 2000. As águas vão rolar. Furacão 2000, número 1 do Brasil. Saca, rolha e beba até me afogar. Deixa as águas rolar, as águas vão rolar. Garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. Eu passo a mão no saca, rolha e beba até me afogar. Se a polícia por isso me prender, mas na última hora me soltar, eu bebo saca, olha, número 1 do Brasil. Ninguém me agarra, hoje eu vou me espaldar. As águas vão rolar, garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. Eu passo a mão no saca, olha. Número 1 do Brasil. Número 2000. Se a polícia por isso me prender, mas na última hora me soltar, eu peço saca, olha. Ninguém me agarra. Furacão 2000, número 1 do Brasil. Garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. Eu passo a mão, saca, olha. E beba até me afogar. Furacão 2000. As águas vão rolar. Garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. Eu passo a mão, saca, olha. E beba até me afogar. Deixa as águas rolar. A número 1 do Brasil. Número 1 do Brasil. Solteira, ela tá quieta, ela desce, ela vai de quatro. Hoje ela tá feliz, esqueceu o seu passado. Ela tá solteira há pouco tempo e ele se arrependeu. Mostra pro seu ex o quanto que ele perdeu. Mostra pro seu ex o quanto que ele perdeu. Desce deslizando, sobe deslizando. E pra te provocar eu faço tudo te olhando. Desço deslizando, subo deslizando. E pra te provocar eu faço tudo te olhando. Ela capricha na sentada, na sentadela. Ela capricha na sentada, na sentadela. Número 1 do Brasil. As copas do Jajau te chamam pra Furacão 2000,
Brasil. Número 1 do Brasil. Bom dia, a tropa do 2000. Elas pulam na piscina, depois pulam na piscina, elas pulam na piscina, depois pulam na piscina, elas pulam na piscina, depois pulam na piscina. Perereca, perereca, hoje você tá arrancando das pernas. É vapo vapo. Perereca, perereca, hoje você tá arrancando das pernas. 2000. Perereca, perereca, hoje você tá arrancando das pernas. 2000. Quadrilha, pose do rodo e serviço não brinca. O pitbull é a tua vida.
Furacão 2000, a número 1 do Brasil. Via de favela que bota o bagulho doido. A número 1 do Brasil. Gostoso de carnaval da Furacão 2000. E eu já tô aqui com a minha Leonoff, com a minha Ice de Limão, a tradicional zona. É aqui pra te lembrar que hoje ainda dá tempo de tomar um bom drink Leonoff. Tem essa de limão, a Ice, tem também de frutas vermelhas e kiwi. Vale a pena tomar, degustar geladinha pra animar a sua última noite de folia. Amanhã é quarta-feira de cinzas, mas a galera continua emendando. Então, se você ainda quiser esse clima da Furacão 2000, não tem problema. Faz um mix de todos os dias, né, das lives aqui que rolaram no YouTube. Pega uma de cada e vai ouvindo. Quando terminar a primeira, você já engata em outra. Então, são 4 horas, né, disponíveis. No final dessa daqui, vão ser 4 horas disponíveis pra você curtir o carnaval da Furacão 2000 amanhã, na quarta de cinzas. Então, aproveita e já compra a sua Leonoff pra já estar no grau, no clima dessa folia, pra finalizar bem, e depois só em abril. Aí em abril a gente faz novas lives, novos programas, o outro já tá levando ali no bolso, sem problema não. Ele bebeu, é porque vocês não viram, tá? Aqui por trás, assim, é porque se a gente ficar bebendo muito, o YouTube derruba a gente. Então, o Vaguinho, enquanto não começa e quando termina, só nos drinkzinhos. Só Leonoff. Só Leonoff, é claro, que em casa é só tem Leonoff. É a única que eu consigo beber e me sinto super bem no outro dia. É verdade, não dá dor de cabeça, gente, é sério. Se você teve dor de cabeça, não foi com o Leonoff, isso daí você pode ter certeza. Esquece. E já venda na Cabeludo Embalagens, tá bom? Bom, a gente tem mais uma sequência. Exatamente. Já chegamos na metade, né, de hoje. Já chegamos. Na metade, não, na verdade já tá no final. Quase, tá encaminhando pro final. Você já quer? Que isso, gente? O ano todo assim? A gente quer mudar, ele faz uma live no dia sim, um dia não. Muito animado, gente. Mas não dá, né? A gente tem que produzir outros conteúdos, a gente trabalha pra caramba ainda, mas a gente fica aqui nessa curtição, depois no Instagram a gente avisa quando vai ter outra live, mas não tem problema não, você continua com a gente no TikTok também, tá bom? Agora chega de papo. Se deixar, a gente fala mesmo aqui dos nossos patrocinadores. Bora. Vamos dançar? Então aumente o volume, vamos lá. É Furacão! Ah, número 1 do Brasil. Sua energia é a coisa mais linda, pra mim surreal. Quando é que tá nessa pura harmonia que me contagia, eu não me sinto mal. Dois passos pra lá e pra cá, em cima eu vou. Esbarro no celular, quase morri de amor. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. Número 1 do Brasil. Não quero ver você dançar pra mim. Eu faço a rosa, rosa tipo a pirulim. Vai rebolando essa bunda. Nessa festa, eu quero ver você dançar pra mim. Eu faço a rosa, rosa tipo a pirulim. Vai
Furacão 2000, a número 1 do Brasil. Pode se ajeitar, que a bagunça vai começar. O Rio treme com a Furacão 2000. Furacão 2000, a número 1 do Brasil. Furacão 2000, a número 1 do Brasil. A número 1 do Brasil. Hoje a parada é essa. Vou quebrar de ladinho, cheia de sedução. Ai, na moral, vê se não me estressa. A festa tá maneira, eu quero mais uma ação. Então, pra começar, vem, chega mais pra cá. Meu funk é do povo pra rebolar. A número 1 do Brasil. Da pista vem, se liga aí, neném. Fica na atividade, o que eu quero, cê sabe. Eu quero dar beijo na boca. Eu não tô nem aí, quero que o resto se exploda. Descendo até o chão. Número 1 do Brasil, Furacão 2000. Furacão 2000, sempre a número 1 do Brasil. Então, pra começar, quem chega mais pra cá? Meu funk é do povo pra rebolar gostoso. Quem é da pista vem, se liga aí, neném. Fica na atividade, o que eu quero, cê sabe. Eu quero dar beijo na boca. Eu não tô nem aí, quero que o resto se exploda. Descendo até o chão. Eu não tô nem aí, quero que o resto se exploda. Descendo até o chão, número 1 do Brasil. Espera, eu quero é ser feliz e a parada é essa. Número 1 do Brasil. Pra eu não mandar sumir, pra eu não mandar ralar. Tem que me envolver, tem que me convencer. Senão eu vou gritar e evapora. Ao toque no meu cabelo, você não é escova. Só manda papo errado, pensa que eu sou boba. Tá se achando o brabo, crente que é o cara. Mas meu sensor de mar é me deixar ligando. A número 1 do Brasil. Número 1 do Brasil. Furacão 2000. Número 1 do Brasil. Furacão 2000. Número 1 do Brasil. Se você quer ficar, tem que me conquistar. Pra eu não mandar sumir, pra eu não mandar ralar. Tem que me envolver, tem que me convencer. Senão eu vou gritar. 2000. Pelo, você não é escova. Só manda papo errado, pensa que eu sou boba. Furacão 2000, a número 1 do Brasil. Meu sensor de mané me deixa ligada. Número
número 1 do Brasil. Dos 2000, a número 1 do Brasil. Bota o tambor pra tocar. Geral no embalo, esse batuque é funk. Ela só quer saber de dançar. Nesse mar de gente, bailarina contente. Bobó, bobó. Bota o tambor pra tocar. Esse batuque é funk. Ela só quer saber de dançar. Nesse mar de gente, bailarina contente. Pernão sarado, barriga de tanquinho aí. Quebra miudinho, vai. Quebra miudinho. É carabina, tudo no meu coração. Número 1 do Brasil. Cheio de paixão. Namoradeira, vem fazer zoeira. Dos 2000, Huracão dos 2000. Fechar com a Furacão, levanta a mão e faz! Furacão 2000, a número 1 do Brasil. A número 1 do Brasil. Vai, levanta a mão. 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 Quem fechar com a Furacão, vai, levanta a mão. Quem fechar com a Furacão, vai, levanta a mão. Quem fechar com a Furacão, vai, levanta a mão. Quem fechar com a Furacão, levanta a mão e faz. A número 1 do Brasil. Dos 2000. A número 1 do Brasil. Olha só como que ela fica. Número 1 do Brasil. Dos 2000. Número 1 do Brasil. Olha só como que ela fica. Huracão dos 2000. Número 1 do Brasil. Vai, Paulinho! Vai, Paulinho! Número 1 do Brasil. Vai, Paulinho! Vai, Paulinho! Número 1 do Brasil. Disco de 7. Vai, Paulinho! Vai, Paulinho! Disco de 7. Aê, Paulada! Disco de 7. Vai, Paulinho! Vai, Paulinho! Disco de 7. O Rio treme com a Furacão 2000. É o bonde da Furacão, tá tudo monitorado. Deixa eles vir, tá tudo palmeado. São vários bailes lotados, tá sempre pegando fogo. É o paizão e seu elenco fabuloso. É o bonde da Furacão, 2000, tá tudo monitorado. Deixa eles vir, tá tudo palmeado. São vários bailes lotados, tá sempre Brasil. E seu elenco fabuloso. A cada dia o nosso poder aumenta. E a nossa fama se expande por todo mundo. A mídia não se cansa em divulgar que a Furacão 2000 só tem baile de luxo. Nós anda de honra de número 1 do Brasil. Furacão 2000. Número 1 do Brasil. Vontade, cheio de ouro e o bolso cheio de grana. HBS portando do Tigavana. E quando a chave esquenta, nós tá sempre preparado. Nossos equipamentos extremamente avançados. A Priscila montou um
entender. Essa mina de ouro é o bonde da Furacão. O Rio treme como a Furacão. Número 1 do Brasil. São vários vales lotados, tá sempre pegando fogo. É o Maisão e seu elenco fabuloso. O Rio treme como a Furacão 2000. Quem fecha a Furacão, levanta a mão que eu quero ver. Porque é o poder, a fura é o poder. Quem fecha a Furacão, levanta a mão que eu quero ver. Mas é a fábrica de moda e o comboio tá nervoso. Aonde a fura toca, arrasta o povo todo. Hoje tem a 660, R1 Barazonete, só Nex, Tel do novo, mochilão da HBS. Só moleque, cachorrão, a novinha fica maluca. Número 1 do Brasil. Porque aqui a vida é forte. Porque é o poder, a fura é o poder. Quem fecha a Furacão, levanta a mão que eu quero ver. Porque é o poder, a fura é o poder. Quem fecha a Furacão, levanta a mão que eu quero ver. Esse é o Maria Pai.
Furacão 2000, a número 1 do Brasil. Tá surdo! Não se liga só! Corrinho treme com a Furacão 2000. Dá uma tremidinha com o bonde do Tigrão. Vai embora, sente a potência da equipe Furacão. Agora rebota, dá uma tremidinha com o bonde do Tigrão. Corrinho treme com a Furacão 2000. Tá surdo, essa aqui é Furacão 2000. Levanta a mão pro céu, bate na palma da mão. Aê, tá surdo, essa aqui é Furacão, a número 1 do Brasil. O 2000, a número 1 do Brasil. 2000. Sente a potência da equipe Furacão. Agora rebola, dá uma tremidinha com o bonde do Tigrão. Vai embora, sente a potência da equipe Furacão. Agora rebola, dá uma tremidinha. Número 1 do Brasil, Furacão 2000. Aê, tá surdo, essa aqui é Furacão. Do Brasil. Levante as mãos pro céu, bate na palma da mão. Aê, tá surdo, essa aqui é Furacão. Número 1 do Brasil, Furacão 2000. Número 1 do Brasil. Furacão 2000. Tem o complexo da penha verdadeiro. Vamos pra gaiola, que tá tudo bom. Número 1 do Brasil. Olhou pra mim, olhei pra ela, falei assim: tô bem com cada um. Senta, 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 senta. Ai, droga. Número 1 do Brasil, o 2000. Número 1 do Brasil. Número 1 do Brasil. Furacão 2000. Número 1 do Brasil. Até titia, vovó e também vovô. Número 1
leque, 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 leque. Girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro lado. Ah, leque, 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 leque. Huracão 2000, número 1 do Brasil. Quero ver o baile todo. No passinho, no passinho, no passinho do volante. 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 Vem que eu tô soltinha. Número 1 do Brasil. Dos 2000. Dos 2000. Número 1 do Brasil. 2000.
Carnafunk da Furacão 2000 se despedindo. É o Carnafunk de 2022 aqui no YouTube. Mas calma, se você perdeu algum momento, se você perdeu algum dia de carnaval, é só voltar aqui no YouTube, tá tudo salvo pra você. Inclusive as lives da Furacão 2000 também, do início da pandemia. Enfim, tem muito conteúdo legal. É só você viajar no mundo virtual da Furacão 2000 e também pelo site, né, Vaguinho? O site tá lindíssimo. www.furacão2000.com.br www.furacão2000.com.br. Você também pode enviar a sua música pra gente. Quem sabe você pode ser o novo talento do Furacão 2000. E outra coisa, baixe o aplicativo já da nossa rádio web Furacão 2000, 24 horas com você, aonde você quiser, né, patroa? Isso mesmo. O aplicativo da rádio web é grátis, tá, galera? Então baixe e fique ouvindo a Furacão 2000. Mas também toca pelo site, se você preferir. É só colocar aí no seu computador, no seu telefone e curtir a Furacão 2000 o tempo todo. Estamos também no Instagram, tá, galera? Lembrando que a gente sempre coloca tudo lá, todas as notícias, informações, as nossas lives, tudinho, os bailes da Número 1 do Brasil, tá tudo lá no Instagram. Então segue a gente, @furacão2000, inclusive os lançamentos, a gente também posta por lá. Toda sexta-feira tem lançamento da Furacão 2000 em todas as plataformas musicais, né? Exatamente. É, Spotify, Amazon, todas as plataformas digitais da Furacão 2000. A gente não sabe, mas todas. Se eu escolher a sua preferida. Se a gente tá falando aqui, esse programa vai ter muito tempo. É verdade, já acabou. Gente, olha, são mais de 3 mil músicas lá na nossa, no nosso catálogo. Então pode ouvir de boa. Se você é fã do funk da antiga, se você é fã do funk internacional, se você é fã do funk mais atual, tem tudo lá. E até o nosso trap, que o Furacão 2000, como a patroa diz, também é trap, bebê. É, meu amor, tá achando o quê? Então curta lá Furacão 2000. Quero agradecer aos nossos patrocinadores, Leonoff, essa vodka maravilhosa. Ice Leonoff também vale muito a pena. Telecal, a internet que não cai. Cabeludo, embalagem sempre com a gente. Um beijo para todo mundo que curtiu. Obrigada pela sua companhia, pela sua audiência. Que o seu ano agora comece cheio de amor. Como é que eu, né? Porque a gente fala que o ano só começa mesmo depois do carnaval, né? Então o ano só vai começar depois. Então, agora, feliz ano novo! Feliz ano novo! Que o seu ano comece agora, de fato, cheio de amor, cheio de paz. Vamos tentar emanar isso, porque a humanidade tá precisando demais, tá bom? Faça a sua parte. Acabou. Vambora? Não. Aumenta aí pra gente dançar a última. Não, não. Vambora, vambora, que eu quero beber, gente. Vambora! Beijo! É furacão! É F de força, o de união. R de rainha do movimento que é bom. A de amizade, C de coração. 2000, a de autoridade, o A de organização. A número 1 do Brasil. Equipe poderosa, Furacão 2000. E quem não gostou? A número 1 do Brasil.